Olá, seja bem-vindo a este momento onde nós iremos falar de um assunto de extrema importância a nível mundial, que é um tema muito debatido, muito estudado, ainda também muito pesquisado pela ciência e que ainda tem os seus desafios. Houve também muitos avanços, né, na área científica, tanto de diagnósticos quanto de tratamentos, mas ainda existem muitos fatores a serem melhorados, a serem mais desenvolvidos. Nós estamos falando sobre as infecções sexualmente transmissíveis, que antigamente eram denominadas como DSTs, doenças sexualmente transmissíveis, mas que atualmente se chama por essa sigla IST e não mais DST. E porque atualmente compreende-se que essa transmissão dessas doenças pode ocorrer até mesmo quando a pessoa não apresenta sinais e sintomas. Então é por causa desse motivo que não são mais classificadas e chamadas de DST, e sim IST. E entre as principais questões de saúde pública em todos os países do mundo, as infecções sexualmente transmissíveis estão no ranking, na lista, lá no topo dessa lista dos assuntos mais tratados, mais observados, mais estudados, tanto a nível histórico quanto a nível científico. Por quê? Porque são doenças que podem trazer problemas diversos, problemas sérios e até mesmo provocar a morte. Por isso que é um assunto tão importante e que envolve a nossa vida. Principalmente se você que está me ouvindo nesse momento for adulto, por causa da atividade sexual. Então, mais um motivo para que esse assunto seja estudado. Então, nós temos atualmente essa sigla IST, porque a pessoa pode, como foi falado anteriormente, transmitir o vírus ou a bactéria ou o protozoário mesmo quando ela não estiver assintomática ou com algum sinal, alguma lesão no seu corpo, certo? E nós temos uma lista de doenças, né, de infecções classificadas como sexualmente transmissíveis. Vamos começar pela sífilis. Dentre todas, vamos começar por ela. Ela tem o seu agente transmissor, agente patológico, né? Cada qual vai chamar de uma forma. Uns vão chamar de agente transmissor, outros vão falar que é o agente que vai provocar a doença, o agente patológico, enfim. O seu agente transmissor, vamos falar dessa forma, é uma bactéria gram-negativa. Essa questão de gram-positivo e gram-negativo você pode estudar lá na bioquímica e na microbiologia, é um assunto bem interessante, tem muito a ver até com o tratamento. No caso da sífilis, essa bactéria é classificada como gram-negativa e o nome dela é Treponema pallidum. E ela vai possuir essa contaminação, esse poder de contaminação e provocar a sífilis. E vai apresentar algumas formas, né, nessa doença, né? Nós temos, então, primeiramente, a sífilis primária, que é a primeira de todas, que geralmente, né, de uma forma mais clássica, vai se apresentar, vai se manifestar dentro de 3 semanas após o contágio. Se você teve o seu contágio hoje, então daqui até 3 semanas você vai ter os seus primeiros sinais e sintomas. Quando eu digo você, eu estou dizendo qualquer pessoa, ok? A apresentação mais clássica da sífilis primária é uma úlcera genital, já não é mais uma bolinha, uma vesícula, já é mesmo uma úlcera, né? E ela vai ter um fundo limpo, ou seja, não vai ter secreção nessa úlcera, não vai ser purulenta, não vai produzir nenhuma secreção.
Por isso que ela é chamada de úlcera de fundo limpo, porque não tem secreção. Ela vai ser dura ali no meio, o paciente vai relatar isso na consulta, né? Ele vai relatar que está com essa úlcera, o médico vai perguntar, essa úlcera é molinha ou é durinha? E ele vai falar que é dura. As bordas dessa úlcera serão irregulares, não é aquela coisa bonitinha, ela é toda cheia de bordinhas irregulares, né? Não é uma coisa muito bem delimitada. E geralmente essa úlcera não vai provocar dor, ela é indolor. Então, esse é um fator até que deixa o paciente mais tranquilo. Se não está doendo, não é nada demais. A maioria pensa assim, erradamente, né? Já que ela vai ter uma base endurecida, ela vai ser conhecida também como cancro duro. Lá na frente nós vamos ver sobre o cancro mole, tá bom? Então, na sífilis primária nós temos essa lesão, que é conhecida como cancro duro, não vai ter secreção, não é purulenta, né? E a sua base é dura e é uma lesão sem dor na maioria dos casos, tá? E aí, com o passar dos dias depois do contágio, essa lesão pode desaparecer. E aí o paciente vai começar a acreditar que ele não está mais com aquele problema, seja ele qual for. E com isso ele vai achar também que não precisa de tratamento. E esse é um grande problema. Ele não vai procurar um atendimento médico, porque aquela lesão desapareceu por conta própria. Ele pode até achar que aquilo foi um corte que deu um machucadinho, ficou uma casquinha dura e pronto. Até isso podem achar. E aí isso faz com que ele não procure atendimento médico para ver o que estava acontecendo de fato. E esse é um grande problema, porque a sífilis tem que ser tratada desde o início, assim como as demais ISTs, né? E nesse período, né, da sífilis primária, o treponema, que é a bactéria, vai estar, na verdade, se espalhando pelo organismo do paciente. É aí que mora o perigo. Por isso que o certo é, apareceu a lesão, por mais que não tenha secreção e por mais que não esteja doendo, procure atendimento, né? Tanto homem quanto mulher. Por quê? Porque quando é detectada no início, já se começa o tratamento, e o treponema não vai se disseminar tanto assim no organismo. Sem o tratamento, o treponema vai se disseminando. Então, a lesão desaparece, o paciente acredita que está tudo bem, passou aquela lesãozinha ali, ele nem sabe o que é porque não procurou saber, acha que está tudo resolvido. Sendo que, na verdade, a bactéria está só se alastrando pelo organismo através do sangue. E aí o problema está alojado no corpo, né? Temos também a sífilis secundária, que vai ocorrer entre 3 a 6 meses, não é mais semanas, após o contágio. Então, se a pessoa teve contágio hoje, dentro de 3 a 6 meses vão aparecer, né, os sinais e sintomas. E é muito comum e muito provável que surja também o acometimento sistêmico dessa infecção. Sistêmico é no corpo todo, todo o organismo vai ser acometido. Por quê? Porque lá na sífilis primária ele não tratou. A lesão desapareceu, ele ficou tranquilo, não vou tratar. E aí o vírus estava só sendo incubado, só se multiplicando ali no organismo e se alastrando. E aí veio a sífilis secundária. Quando ela surge em todo o organismo do paciente. E aí o problema é muito mais sério de se tratar. Nesse tipo de infecção da sífilis secundária, a lesão vai ter uma coloração marrom escuro e vai aparecer em maior quantidade. Não vai ser só uma lesãozinha, vão ser várias lesões no corpo. E as mais encontradas serão nas plantas dos pés e nas palmas das mãos. Isso é muito clássico de uma sífilis secundária. E também nesse quadro é comum que ocorra
picos de febre. Então, o paciente vai aparecer com essas lesões nas palmas das mãos, nas plantas dos pés e vai ter febre. Essas três características são muito clássicas de sífilis terciária. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!